Olá, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos à nossa segunda aula de correção de exercícios de provas e concursos, não é isso? Hoje nós daremos continuidade, então, à correção daquela questão, né, que apareceu então na prova da ESPEX, né, ali de 2016-2017, não é isso? Então nós já vimos o texto, né, na aula passada e resolvemos a questão 51. Hoje, então, nós daremos continuidade resolvendo as questões 52 e 53, tá joia? Bom, então, caso vocês não tenham visto a aula anterior, lá eu fiz a tradução completa do texto, tá? A gente leu frase por frase, né? Eu expliquei, tentei explicar o máximo possível aquele vocabulário que poderia trazer mais dúvidas para vocês, tá joia? Hoje, então, nós vamos um pouco mais diretamente para as questões, mas é claro que nos trechos né, em que nós precisarmos do texto... Claro que nós veremos novamente, faremos a tradução daqueles trechos apenas, tá bom? Mas quem quiser, então, a tradução completa do texto, eu peço que voltem, assistam a aula então, anterior, né? Que eu, onde eu corrigi a questão 51. Tá joia? Vamos iniciar então aqui. Claro que nós estamos falando aqui do modelo D de prova, né? É, não sei se caso alguns de vocês tenham feito a prova, pode ser que na prova de vocês não estejam nessa ordem as questões, tá bom? Isso sempre, claro, seguindo o um modelo que foi disponibilizado, né? Que foi então o um modelo D. Tá joia? Vamos dar uma olhadinha então, né? Então, aqui tem o um texto, né? Era um texto lá que falava então sobre a operação Tempestade no Deserto, né? Desert Storm. Que não foi vencida, né? Was not won, não foi vencida by smart weaponry alone. Então, não foi vencida pelas armas inteligentes apenas, né? Então, esse alone aqui, né? Que normalmente significa sozinho, nesse caso aqui dá-se a ideia de apenas. Então, quer dizer, não foram elas sozinhas, né? As armas inteligentes que venceram a operação, né, que ajudaram a vencer a operação Desert Storm, ok? Então, vamos ver, então, dar uma olhadinha aqui na questão 52, né, que apareceu na prova. Olha lá. According to the text, dumb weapons, paragraph 2, were... Então, according to the text, né, de acordo com o texto. Então, já vimos que essa vai ser uma questão de interpretação de texto, tá bom? Dumb weapons. Então, dumb weapons. Eu, nós conversamos, né? E era justamente essa ideia que eles queriam que vocês tivessem dumb. Então, aqui no sentido oposto de smart. Né? Então, smart, inteligente, né? Esperto. E dumb seria burro, ok? Então, dumb weapons seria armas burras, ok? Então, o que eram, então, de acordo com o texto, o que eram essas dumb weapons, ok? Então, vamos ver. Então, vamos analisar cada uma das alternativas, tá bom? Então letter A. Então, claro, também já ficou claro para nós aqui que nós vamos trabalhar com o parágrafo 2, OK? Paragraph 2. So, letter A. Bombs that couldn't reach any coalition planes. Então, olha lá. Então ele diz então que essas bombas burras, né, dumb weapons eram, né? Were ok. Então, bombs that. Então, bombas que, tá? Esse that aqui, ele tá sendo utilizado como nós utilizamos em português o pronome relativo, não é isso? Então, aqui ele está introduzindo uma informação sobre essa palavra que vem logo antes, que é o bombs, né? Então, bombs that são bombas que couldn't reach any coalition planes. Não conseguiram, não puderam, né? Couldn't reach atingir, não conseguiram atingir any coalition planes. Então esse n aqui no sentido de nenhum, lembram-se? No inglês a gente não usa a dupla negação como no português. A gente fala não conseguiu nenhuma, né? Então a gente usa duas vezes a negação, no não e no nenhuma. No inglês não. Então aqui a gente já tem a negativa aqui no could not, né? Couldn't e agora a gente não vai usar de novo nenhum nothing aqui, né? A gente vai usar o n. Então couldn't, então could not reach any coalition planes. Então seria não conseguiu atingir algum, né, ou qualquer uh, avião, né, da coalizão. Couldn't reach any coalition planes. Vamos dar uma olhadinha então se foi isso que o texto nos trouxe, olha lá. Então aqui no segundo parágrafo, olha só o que é que nós temos aqui, né? Então, olha lá. Então, vamos começar aqui de cima que dá pra gente ter uma ideia. Então, iniciando aqui, ó, na segunda linha, ok? Despite the science fiction-like technology, né? Então, apesar da tecnologia do tipo ficção científica, lembram? Science fiction-like. Então, o que parece ficção científica, né? Science fiction-like technology deployed, em empregada. Então, apesar dessa tecnologia empregada... 90% of the pieces of ammunition used in Desert Storm were actually dumb weapons. Então, 90% né, das peças de artilharia, né, das munições que foram utilizadas na, na Operação Tempestade do Deserto eram, na verdade, actually dumb weapons então eram armas burras então apesar de ter feito muito sucesso né aquela tecnologia que parecia ficção científica na verdade 90% das armas né é, e das peças de artilharia utilizadas elas eram burras né não eram aquilo que eles chamam aqui de tecnologia inteligente ok so the bombs aqui falando quais de quais bombas das bombas burras né olha só the bombs Which weren't guided by laser or satellites, né? Que, de novo, esse which aqui sendo utilizado como aquele that foi utilizado, né? Então, aqui sempre se referindo ao que vem antes. Então, essas bombas que não eram guiadas, né? Warrant guided by laser or satellites. Então, que não eram guiadas por lasers ou satélites, were lucky to get within half a kilometer of their targets. Então foram né, ou eram sortudas, tiveram sorte em chegar num raio né, dentro de meio quilômetro. Né, dos, uh, dos seus alvos. Né? Então, está dizendo o quê? Então, que as bombas inteligentes elas dão aquela ideia de, de precisão, né? de atingir diretamente o alvo. Enquanto essas dumb weapons aqui, quando elas caíam a meio quilômetro do alvo, já, já era sorte, né? Ou seja, talvez muitas não chegassem nem mesmo a ficar dentro desse raio de uh, meio quilômetro, ok? Uh, after they were dumped from planes. Depois que elas eram... Jogadas, né? É, soltas dos aviões, ok? From planes. Então veja só, não tem nada a ver, né, pessoal? Nada a ver, então, aqui, olha só, dizer que essas bombas burras eram aquelas que não conseguiram atingir nenhum avião da coalizão, não tem nada a ver, né? Na verdade, pessoal, eram os aviões que estavam jogando as bombas, né? Ele fala assim de alvos, mas não especifica que esses alvos eram aviões, nem diz que essas bombas não conseguiram atingir os seus alvos. Diz apenas que se elas ficassem num, num raio de meio quilômetro dos alvos já estava bom demais, né? Elas é, foram as sortudas que conseguiram isso, outras nem isso conseguiram. Então o que nós temos é que elas não eram bombas precisas, mas de modo algum nós podemos dizer que elas não conseguiram atingir nenhum avião da coalizão, ok? E a gente ainda poderia ter mais um erro aqui se a gente prestasse atenção, porque os aviões da coalizão são os aviões que estavam jogando as bombas, né? A coalizão é a coalizão liderada lá pelos Estados Unidos, né? E não, uh, e não os, uh, as, uh, as defesas iraquianas em solo, tá bom? Então não tem nada a ver aqui o, a letra A, ok? So, letter B. Então as bombas burras eram Bombs that were Science fiction-like targets, então bombas que eram do tipo né, alvos do tipo ficção científica. As bombas eram os alvos, né? Então, olha só, ele tá querendo confundir vocês aqui, né? Olha só, ele fala sim, realmente, né? De uma tecnologia que foi empregada, né? Do tipo ficção científica, que parecia ficção científica, né? Então, science fiction-like technology. Então, ele, depois ele continua, então, apesar disso, dessa tecnologia, 90% das peças de artilharia usadas né, na operação eram, na verdade, armas burras. Mas veja só, pessoal, a, as armas que foram utilizadas eram burras e elas é que queriam atingir um alvo, né? A target. Então, elas não eram os alvos, ok? Então, aqui ele tentou confundir a gente né, com science fiction like targets, alvos do tipo ficção científica. Não não eram os alvos que pareciam ficção científica, eram os armamentos de alta tecnologia. E ao contrário desses armamentos, as bombas burras, né? Elas tentavam atingir os alvos, mas tinham muito menos sucesso, né? Embora é, conseguissem muitas vezes atingi-los, tá? Então aqui realmente não ficou nada. Eles tentaram bagunçar. Realmente a ideia aqui era ver se vocês entenderam, conhecem esse vocabulário para ver se vocês conseguiram interpretar o texto, né? Então eles confundiram tudo, né? Targets com bombas, né? então as bombas não eram os alvos, elas queriam atingir os alvos, tá bom? Letra C, então as bombas burras, né? dumb weapons, bom, então eram o que? Bombs that weren't guided by lasers or satellites. Então vamos ver aqui, olha lá. Então aqui ele fala então das bombas burras, então eles dizem as bombas, the bombs. Which weren't guided by lasers or satellites, que não eram guiadas por lasers ou satélites, tiveram sorte, né? Were lucky to get within half a kilometer of their targets. Né? Tiveram sorte de chegar é, dentro do raio, de um raio de um quilômetro dos seus alvos. Então, sim, pessoal, essa é a ideia. Aqui, quando ele estava falando, então, que 90%, né? Da, vamos dizer, da munição, da artilharia utilizada, eram armas burras, ele então vai dizer que essas bombas que não eram guiadas por lasers ou satélites, ou seja, não eram de alta tecnologia, não eram o armamento inteligente que ele fala, né, o smart weapons, né, o smart weaponry. Então, essas bombas, sim, é que tiveram sorte de chegar pelo menos a meio quilômetro de proximidade dos seus alvos. Exatamente, é isso que são as bombas burras, bombas que, por exemplo, aqui não eram guiadas nem por lasers, nem por satélites. Elas simplesmente eram soltas dos aviões e atingiam onde caíam, não é isso? Essa é a ideia do texto. Então, aparentemente, para nós aqui, a letra C parece ser a resposta correta, né? O gabarito da questão. Vamos analisar a D e a E para ver se não resta mais dúvidas, né? Então olha lá, letra D, bombs that became known as smart weaponry. Então está dizendo que as bo a, as bombas burras, né, dumb weapons, eram bombas que ficaram conhecidas, né, became known, ficaram conhecidas as smart weaponry, como é, armamentos inteligentes. Não, é o oposto, né, e, pessoal. Ele está contrastando as duas, né? Aquelas que eram guiadas por lasers, satélites e tinham alta precisão que era uma, utilizavam uma tecnologia do tipo ficção científica, que parecia ficção científica, são as Smart Weapons. E por outro lado, aquelas bombas né, que não eram guiadas por lasers e satélites, que muitas vezes ficavam a mais de um meio quilômetro de distância dos seus alvos, essas é que são as Dumb Weapons, ok? Então aqui nada a ver, a letra D é justamente o oposto, né? Não são as smart uh, the smart weaponry are not the dumb weapons. Então letra E, letter E, bombs that were exciting enough for the headlines. Então bombas, né? Então as bombas burras eram bombas que eram exciting enough, que eram suficientemente interessantes, excitantes. Para fazer as manchetes, né, para chegar às manchetes, headlines. Vamos ver o que é que o texto nos diz aqui, olha lá. Olha só. Enquanto, while, aqui na 1, 2, 3, 4, na quinta linha, ó. while, enquanto, Dumble Weapons might not have been exciting enough to make the headlines. Fácil, né pessoal? Era só ver o not aqui porque a gente já, já conseguiria entender que aquela está errada, né? Então, ele diz o quê? Enquanto as armas, as bombas burras, né? Dumb bombs might not have been exciting enough. N não tenham sido, né? Talvez não, não fossem excitantes o suficiente, né? Interessantes o suficiente to make the headlines, para chegar às manchetes, né? To make the headlines during the attack, durante o ataque, They were cheaper to produce, elas eram mais baratas para serem produzidas, and could be counted on to work. E poderiam, né? E poderiam, é, poderiam contar com elas para fazer o trabalho, né? Que elas funcionariam. They could be counted on to work, ok? Então, realmente não, não nós não podemos de modo algum dizer aqui que as bombas burras eram bombas que eram suficientemente interessantes para as manchetes. Não, as que eram Suficientemente interessantes, exciting enough for the headlines, eram as smart weapons. Mesmo tendo sido só 10% de todas as armas empregadas, as armas inteligentes é que chegaram às manchetes. As armas burras não eram interessantes o suficientes para isso, embora elas tenham sim ajudado, né? na verdade, compuseram 90% da, das armas utilizadas na guerra. Ok, pessoal? Então ficamos realmente aqui. Com a letra C, né? Então, a, a resposta correta, né? Os armamentos burros, dumb weapons, were bombs that weren't guided by lasers or satellites. Eram bombas que não eram guiadas por lasers e por satélites, tá? já, é, pessoal? Bom, vamos passar direto, então, já para a questão 53? Question 53, né? Também da mesma prova. Nós veremos então que nessa questão aqui é uma questão mais de vocabulário, né? Então ela vai trazer alguns conectivos, né? Que ligam sentenças, que ligam orações e que elas, claro, vão ligar essas orações veiculando, né? Trazendo algum tipo de relação entre elas. E é isso então que nós precisamos saber, tá bom? Então vamos ver aqui, olha só. Choose the alternative that correctly substitutes the expression rather than in the sentence. History will remember Desert Storm for its smart weapons, rather than its dumb ones. Paragraph 2. Então, de novo, no parágrafo 2, nós temos, então, essa frase aqui, né? History will remember Desert Storm, né? Então, a história se lembrará, né? Olha o futuro aqui com o will, né? Will remember, se lembrará des des da Desert Storm, né? Da operação tempestade no deserto. For its smart weapons, né? Então, por suas armas inteligentes, né? For its smart weapons, rather than its dumb ones, né? E aqui a gente tem o ao invés de, na verdade, em vez de, né? As suas armas burras, né? Dumb ones aqui, Dumb weapons, né? Esse ones aqui está sendo utilizado para substituir o weapons. Então, a história se lembrará da Operação Tempestade no Deserto. Pelas suas armas inteligentes em vez de pelas suas armas burras. Ok, então, apesar, né, como nós vimos no texto, de só 10% das armas utilizadas terem sido essas armas chamadas inteligentes, a história vai se lembrar dessa guerra como uma guerra que utilizou armas inteligentes e não que utilizou né, 90% de armas burras. Ok, bom, então aqui olha só: choose the alternative, escolha a alternativa. That correctly substitutes, que substitua corretamente the expression rather than, a expressão rather than, in the sentence, né? Então, nessa frase aqui que nós acabamos de ver. Vamos ver então as opções que eles nos dão, né? Olha lá. Letter A, as well as. As well as poderia ser utilizado como rather than, rather than seria, como eu disse, né? Em vez de, ao invés de, né? Lembrando a diferença é em vez de, quando uma coisa é utilizada no lugar da outra, né? Então utilizou bombas, por exemplo, armas burras em vez de armas inteligentes. E ao invés de, é quando nós utilizamos o exato oposto, né? Então nesse caso aqui também poderíamos utilizar é, em português, né, ao invés de, né? Porque armas burras são o exato oposto de armas inteligentes, sem problema. Mas a gente não pode dizer, por exemplo, ah, utilizou madeira ao invés de ferro. A gente não pode dizer, por exemplo, que ferro é o oposto de madeira, não. Simplesmente são materiais diferentes, né? um não é o oposto do outro, né? Agora a gente poderia dizer, por exemplo, o cachorro era grande ao invés de pequeno. Aí sim, grande e pequeno são opostos, né? Então lembrem-se a gente usa ao invés de quando as duas, as duas coisas são opostas e em vez de quando simplesmente são coisas diferentes, mas não são opostas, OK? Bom, então rather than ele pode ter esses dois sentidos no português, em vez de ao invés de. E as well as. As well as ele traz uma ideia de assim como, in addition to, ou seja, ele vincula uma ideia de soma, né, de adição, né? Então, fez isso e assim como, ou seja, fez também alguma outra coisa, né? Então, for exemplo, quem a gente poderia usar? Dumb weapons were deployed as well as smart weapons. Então, ambas foram utilizadas, uma e outra, né? Então, aqui a ideia de adição, de soma, né? E não de oposição, né? Como ao invés de em vez de, né? Uma ou outra, né? Então, não, a letra A não poderia substituir o rather than aqui nessa frase. Vamos ver então a letra B, né? Letter B Besides. Então, besides é o além disso, né? Também in addition, né? Besides, e além disso, né? E também, também estão é, dando uma ideia de soma, de adição, tá bom? Também, claro, não pode substituir, e claro, então, o rather than, que dá uma ideia de oposição, né? Uma coisa ao invés de outra, em vez de outra, ok? Letter C, in addition to, também essa mesma ideia, né, pessoal? In addition to as well as e besides, eles estão sempre acrescentando informações, né? É como quando a gente utiliza o e, o também, o além disso no português, né? Seriam as nossas orações ad, aditivas, né, no português, né? Que adicionam informação, tá bom? E depois a gente tem letter D, aside from, né? Aside from é, agora sim, except for, né? Apesar disso, excluindo isso, tá bom? Então, aside from, né, coloque isso de lado. Então, colocando isso de lado, então sim. Né? Então, assim, por exemplo, você pergunta: a festa foi boa? Olha, aside from the food, né, apesar da comida, né, colocando a comida de lado. The party was good, ok? Então ela dá uma ideia mais concessiva, né? Então olha só, foi boa, embora a comida não fosse tão boa, né? Apesar da comida não ter sido boa, né? Então aside from é quando a gente exclui alguma coisa. Olha, foi boa, excluindo a comida, ok? Aside from, except for, né? Exceto por, ok? Então aside from também não dá essa ideia de oposição. Ela dá uma ideia mais concessiva, né? Olha, sim embora, né, mas teve um pequeno porém, mas no geral foi tudo bem. Por exemplo, né, seria uma maneira da gente utilizar o aside from, ok? Então também não tem essa ideia de oposição, tá? E finalmente a gente tem aqui o instead of, instead of, ok? Instead of em vez de, ao invés de, que tem a mesma ideia de rather than, né? Como é que ficaria então a frase que olha só? History will remember Desert Storm. For its smart weapons, instead of its dumb ones, né? Então, exatamente. Então, a, a história se lembrará da tempestade do deserto por suas armas inteligentes, em vez de suas armas burras, ok? Instead of, rather than, ok? Então, ideia aqui de oposição, tá joia, pessoal? Bom, então ficamos realmente aqui com a letra E, letter I, é o nosso gabarito, e resolvemos, então, né, as questões relacionadas ao texto que falava, então, da Operation Desert Storm. Ok, pessoal? Bom, vejo vocês na próxima aula. É, se gostaram do vídeo, peço, por favor, aí, que deem um like né, aí embaixo. Contem para os amigos, né, inscrevam-se no canal e sugiram, se vocês tiverem, então, alguma questão de alguma prova... Que vocês fizeram, né? Claro, de inglês, que vocês gostariam de ver corrigidas aqui nos vídeos, né? Postem aí embaixo, eu farei o possível, então, para dar prioridade para as questões que vocês me solicitarem. Tá já, pessoal? Um grande abraço a todos, então, vejo vocês na próxima correção!